3, 2, 1. Não, ia vai. O Ariel até parou. Eu acho que sim. Ó, aqui, ó. Outro vem pelo... Ah, vou desistir. Tchau, Will. Foi como a Ariel imaginou. De lá parece mais bonito, não sei. Aqui ninguém faz pecuária, não. Gratidão, gratidão, Deus. Gratidão. Agradeço a mim também, viu? Gratidão, Ariel, por ter guardado dinheiro. Gratidão. Por ter vindo com aqueles copos que dá pro Canadá. É, gratidão, Ariel, gratidão. Obrigada, Ariel. Você tá querendo me roubar? Olha, os outros um pouquinho menos.